Pedro? Então, vai lá, que preciso de ti. Espera aí. Olha o bolo, espera o bolo. Vai, Pedro, que nós tinha forte, mas até de parrando de faca, Rosana. Vai, bolo, vai lá, bolo. Rosana, que era um bizarrito só. Agora vai, eu tenho que virar a bola. Vamos lá, vem com o disco do bolo, vem pra sair. Vou dar um anjo. Agora a barriga, tudo bem. Aê. Ah, você falou isso, Cardiza? Não, olha aqui o bicho. Olha o que você falou. Aqui, olha aqui, olha aqui. Não, olha ali. Vai descer aqui, vai pegar o outro, né? Aí vai pegar o Uno lá. Cada frente. Bora.